Salve, salve, nação rubro-negra, muito bom dia, sejam todos muito bem-vindos ao canal Marquinhos Fla Assunção. Nós estamos chegando na manhã dessa quinta-feira para trazer as últimas informações e deixar você muito bem atualizado de tudo o que está acontecendo no rubro-negro mais querido do Brasil e do mundo, o Clube de Regatas do Flamengo. Inicialmente, peço a você, rubro-negro, que ainda não é inscrito aqui no nosso canal, que se inscreva, que deixe o seu like, que compartilhe os conteúdos nas redes sociais e que, por fim, você ative o sininho das notificações para que o YouTube possa notificá-los de tudo que estiver acontecendo de novidade aqui no nosso canal. Dito isso, vamos às notícias do Mengão, porque aqui não tem enrolação. Bom, pois se pensávamos que não podia ficar pior do que já estava, pois eis que o destino prega uma peça no Flamengo e em todos nós rubro-negros. No treinamento da seleção brasileira em preparação para as eliminatórias da Copa do Mundo, o centroavante Pedro rompeu o ligamento cruzado anterior, lesão séria, lesão grave que vai afastar o nosso artilheiro de 10 a 12 meses do futebol. O Flamengo comunicou que reavaliará o atacante Pedro em seu retorno ao Rio de Janeiro, antes de tomar uma decisão sobre os próximos passos a seguir. Porém, já se cerca e se prepara para acionar a FIFA para ser ressarcido pela lesão sofrida pelo centroavante Pedro, com a ruptura do ligamento cruzado anterior do joelho esquerdo no treinamento de ontem da seleção brasileira. Trata-se do programa da FIFA de proteção aos clubes, e o valor a ser ressarcido é proporcional ao salário atual do centroavante. O Flamengo precisa entrar com o pedido de ressarcimento em até 28 dias posteriores à lesão. A indenização a ser paga é feita com base no salário atual do centroavante Pedro, valor do contrato do trabalho do atleta. O programa tem como limite o pagamento de 7 milhões e meio de euros, ou seja, 46,7 milhões de reais, para um atleta individualizado de forma anual. Bom, meus amigos, não parou no Pedro, né? O volante chileno Eric Pulgar, servindo a seleção chilena, não viajará para Buenos Aires para a partida da seleção chilena contra a Argentina. Essa informação foi passada pela Federação Chilena de Futebol, dizendo que Pulgar ficará em Santiago do Chile por precaução. Não confirmou e nem informou nenhuma lesão no volante chileno do Flamengo. Mas, olho aberto, não custa nada para ninguém. Depois das folgas de 3 dias, o elenco rubro-negro se representa hoje, daqui a pouco, no CT Nildo Urubu, às 9 horas da manhã, iniciando assim a preparação para o confronto contra o Bahia. Partida válida pelo jogo de volta das quartas de final da Copa do Brasil. Na quinta-feira, dia 12, lembrando que o Flamengo venceu o primeiro jogo contra o Bahia, jogando lá em Salvador por 1 a 0, gol do atacante Bruno Henrique. O Flamengo terá uma importante sequência de 3 jogos no Maracanã. Após a data FIFA, o mais querido do Brasil vai enfrentar Bahia pela Copa do Brasil, Vasco pelo Campeonato Brasileiro e Peñarol do Uruguai pela Libertadores da América com o apoio da nação rubro-negra. Os 3 jogos, como eu citei anteriormente, serão realizados por competições diferentes e podem definir os rumos do Mengão na temporada e ajudar o time de Tite a retomar o bom desempenho e o bom futebol. Hoje, quinta-feira, às 13 horas, o novo lateral esquerdo do Flamengo, Alexandro, será apresentado em entrevista coletiva de apresentação para a torcida do Flamengo e também para a imprensa no CT Nildo Urubu, a partir das 13 horas, com transmissão da Fla TV. Por conta dessa apresentação, existe a expectativa no ar da fala também dos dirigentes do Flamengo, Marcos Braz, vice-presidente de futebol, e também de Bruno Spindel, seu diretor executivo. Vamos aguardar. O goleiro Agustín Rossi é o jogador do Flamengo com maior minutagem na temporada 2024. O arqueiro tem 3.870 minutos em campo, seguido
de perto pelo Fabrício Bruno com 3.787 e tendo em terceiro lugar o centroavante Pedro, que agora está lesionado, com 3.363 minutos jogados. Então, Rossi, Fabrício Bruno e Pedro foram os três jogadores do Flamengo que mais jogaram na temporada 24. O Bahia, adversário do Flamengo nas quartas de final da Copa do Brasil, depois de 2 dias de folga, se reapresentou ontem, quarta-feira, no CT Evaristo de Macedo, lá em Salvador, e iniciou assim a sua preparação para enfrentar o Flamengo no dia 12 de setembro, às 21h45, no Maracanã. O zagueiro Davi Luiz, assim como também Guilherme Varela, lateral direito uruguaio do Flamengo, serão um dos jogadores que serão reavaliados hoje na representação do time a partir das 9, 10 horas da manhã. Até porque ambos deixaram a partida contra o Corinthians sentindo lesões e o Flamengo deve divulgar durante todo o dia o boletim médico atualizado, tanto de Davi Luiz quanto de Varela. Se o Varela for detectado alguma lesão, ele vai comunicar à seleção uruguaia, dificilmente ele vai para o Uruguai para jogar pela seleção uruguaia. No primeiro jogo do Uruguai, nas eliminatórias, o Varela não poderá jogar, não é porque está lesionado, é porque ele está suspenso. Então, se ele for convocado, será convocado para jogar só a segunda partida. O Flamengo já está desenvolvendo um aplicativo digital como forma da torcida rubro-negra participar diretamente nas receitas que alavancarão a construção do estádio próprio do clube. Essa ferramenta permitirá também um acompanhamento por parte dos torcedores do montante que foi doado na evolução das doações. Há também a ideia de abertura de uma conta direta de depósito a quem tiver interesse em contribuir. Então, um anseio que toda a torcida do Flamengo tinha, que era de participar da construção do estádio, pode ter certeza que acontecerá. A FIFA divulgou na segunda-feira passada que o sorteio da fase de grupos do Super Mundial de Clubes de 2025 acontecerá entre os dias 5 e 9 de dezembro de 2024. O Super Mundial terá a participação de 32 clubes, dividido em 8 grupos de 4 times, e será disputado nos Estados Unidos no período compreendido entre 15 de junho e 13 de julho. Meus amigos, faltando menos de um ano para acontecer o Mundial, até o momento, não se sabe a quem caberá a transmissão do evento. Porém, a Globo entrou forte na disputa e já enviou uma proposta à FIFA para ter os direitos de transmissão do Super Mundial de Clubes de 2025. Vamos aguardar que a qualquer momento a FIFA pode se pronunciar dando o sim ou não para a proposta da Globo. Jogando ontem na Espanha, a primeira de 4 partidas que o Flamengo Basquete, o orgulho da nação, fará em pré-temporada em solo espanhol, na Espanha, o Flamengo perdeu por 75 a 73 para o CAN Múrcia. Se o resultado não foi bom, a movimentação do time foi importante para sentir os jogadores dentro do clima de uma partida. Agora, o Flamengo volta à quadra amanhã, sexta-feira, para enfrentar o Basquete Coruña, às 15 horas, na cidade de Granada, na Espanha. Então, o Flamengo fará 4 partidas, já fez uma, né, com o CAN Múrcia. Amanhã enfrenta o Basquete Coruña, que é da cidade de La Coruña, realizando assim a pré-temporada em solo espanhol. Após o fracasso no Brasileirão Feminino, o Flamengo já sabe quem serão seus adversários no Campeonato Carioca. O Flamengo é o atual campeão. O Flamengo está no Grupo A, juntamente com Olaria, Pérolas Negra, Boa Vista, Resende e o atual vice-campeão, Botafogo. A estreia na competição será no dia 5 de outubro contra o Araruama. A partida de domingo passado entre Corinthians e Flamengo pelo Campeonato Brasileiro liderou a audiência do horário em TV aberta. Segundo dados do Kantar Ibope,
A partida atingiu 21 pontos em horário nobre da Globo, superando em muito o horário mais assistido do domingo na TV, na televisão, que é o Fantástico, que fechou o dia com 16,7 pontos de audiência. Lembrando, isso aqui é Flamengo, viu, pessoal? Meus amigos, só lembrando, até mais depois dessa situação da lesão do Pedro, que encerra-se na próxima segunda-feira, dia 9, o prazo limite de inscrições de atletas, tanto para o Campeonato Brasileiro quanto para a Copa do Brasil. Então, não sei se tem tempo hábil para que o Flamengo possa contratar um substituto do Pedro. Teria que ser feito amanhã, né? Amanhã ou até segunda-feira. É o prazo, tanto para a Copa do Brasil quanto para o Campeonato Brasileiro. O atraso do Corinthians em relação ao pagamento da terceira parcela da venda de Mateuzinho pelo Flamengo, no valor de 8 milhões, completou 30 dias de atraso ontem, quarta-feira. Impaciente com o panorama, o Flamengo fez valer um direito seu e acionou as garantias bancárias que recebeu da Brax, empresa parceira dos dois clubes na exploração de placas de publicidade no Maracanã e também na Neoquímica Arena. O acionamento das garantias e a inadimplência do Corinthians, e de acordo com a cláusula que consta no contrato de venda de Mateuzinho, obriga o Corinthians, além de pagar a parcela vencida, e antecipar as duas parcelas que ainda iriam vencer, com um acréscimo de 20% de multa, o que eram 13 milhões, já está rodando em torno de 17 milhões. Quanto mais tempo passar, mais vai pagar Corinthians, pode ter certeza. Agora trazer uma informação sobre as eleições do Flamengo. Pouco mais de 6 mil sócios do Flamengo vão eleger o novo presidente para o triênio 25, 26 e 27, no dia 9 de dezembro, em eleições presidenciais na Gávea. O colégio eleitoral será o menor desde a eleição de 2012, aquela em que Eduardo Bandeira de Melo venceu Patrícia Amorim, que tentava a reeleição. Então, muito pouco o número de eleitores aptos a votarem na eleição do Flamengo. 6 mil, o Flamengo ter seus destinos por conta de 6 mil sócios, né? Na verdade, 6 mil que estão aptos. No dia lá, o que aparece para votar é 3 mil, não chega nem a 4 mil sócios votantes, né? Então, meus amigos, triste com a situação do Pedro, né? É mais uma baixa para o nosso time, mas continuando acreditando sempre, porque isso aqui é Flamengo. E quem vai levar o Flamengo aos títulos esse ano é a torcida do Flamengo, como sempre fez quando a gente não tinha um grande time. A gente tem um grande time, mas está muito baleado, muito cheio de lesões, e é na força da torcida que a gente vai ter que buscar esses títulos. Na raça, pessoal. Na raça que sempre caracterizou esse grande time que se chama Clube de Regatas do Flamengo. Eu vou ficando por aqui, deixando um até breve, um até logo, dizendo fiquem todos com Deus, porque eu sempre estou com ele. Saudações rubro-negras. Fui.